Jovem Gabriel? Jerônimo. Pedro tá mal. Vai ver. Jerônimo, meu bom amigo. Avisa ao Gabriel que isso não é nada demais. O que houve, senhor Pedro? Uma cobra. Apenas uma cobrinha de nada. Mataram a bicha? Tá aqui. Arde mesmo. Quanto pior a ferida, mais doloroso o tratamento. Sinal que está dando certo. Agora o senhor precisa descansar. Para a mesinha agir. Um mês. Repouso? No meio da armação? Você não continuará a viagem, Pedro. Um mês é exagero de Jerônimo. Amanhã mesmo estarei de pé. Já conversei com o senhor Vieira do Prado, está decidido. A armação não pode esperar. São quase 100 pessoas sedentas para encontrar o gentio. E o que eu farei, meu irmão? Jerônimo, nosso melhor guia, conduzirá você de volta para São Paulo. Januário e Firmino serão seu transporte. Gabriel, você irá abrir mão de 3 dos nossos melhores administrados? Essa viagem não dará certo. Não importa. Você precisa voltar para São Paulo. São e salvo. Já tem minha proteção, Gabriel. Proteção nunca é demais, meu irmão. Jerônimo, confie a vida de Pedro em suas mãos. E tenha certeza de que o velho Antunes o recompensará. Os Antunes sempre foram bons para mim. É minha vez de retribuir. Tchau, meu amigo. A gente deve se esquecer da imagem que a gente tem de São Paulo hoje, né, como a potência econômica da federação. Né? São Paulo, na época, é uma capitania de segunda categoria, de segunda ordem na distribuição econômica da colônia. Apenas do ponto de vista demográfico, né? Salvador, em 1700, teria por volta de 40 mil pessoas, Recife, 30 mil, Rio de Janeiro, 4 mil, e a pobre cidade de São Paulo, apenas 3 mil pessoas. Né? Portanto, a distribuição de poder estava bastante concentrada no Nordeste e no litoral nordestino. Então, São Paulo mantém uma independência muito expressiva em relação aos desígnios da coroa. É sempre lembrada nos documentos coloniais como uma população rebelde, uma população altiva, uma população que não se dobra aos desígnios da coroa. Por conta dessas restrições, né, dessa posição de segunda categoria no contexto colonial, é que ocorre esse esforço, essa solução que se veio a chamar, veio a ser chamada pela historiografia de bandeirismo ou bandeirantismo. Os europeus, quando chegavam à América, tinham um pouco a ideia do Eldorado, um pouco não, tinham bastante. Era uma imagem mítica. E os paulistas perseguiam um misto de pragmatismo e de sonho, procurar o Eldorado, mas simultaneamente mão de obra, que depois forneciam, mão de obra indígena. E as bandeiras, contrariamente ao que normalmente se pensa, eram constituídas por um núcleo reduzido de brancos ou mamelucos e por um núcleo fundamental de indígenas aliados. Eles começam a aventurar-se cada vez mais no interior e com objetivos precisos, capturar mão de obra, mas de preferências não índios bravios, isolados, mas capturar mão de obra que já estava aculturada pelas missões dos jesuítas espanhóis. Há muito de cobiça pelas notícias que chegavam das possessões espanholas, de encontrar ouro, riquezas, etc., prata. E há um pouco de necessidade.
E um pouco também de aventureirismo, de vontade de conhecer, que poderia mover um ou outro sertanista, um ou outro bandeirante. Um dos mitos da história do Brasil é exatamente essa ideia de que as grandes bandeiras paulistas que aconteceram no final da década de 1620 e foram até o início da década de 1640, foram movidos pela ideia, né, de que os paulistas poderiam suprir a carência na mão de obra na Bahia e em outros lugares que foram privados aí do tráfico negreiro durante um breve período. Porém, as pesquisas mais recentes mostram claramente que a vasta maioria, se não todos os índios trazidos pelos paulistas para São Paulo, ficaram em São Paulo, né? E tiveram um papel importante numa economia subsidiária, né? Uma economia secundária, produtora de alimentos, que abastecia diferentes partes do Brasil. Vamos! Amor, isso. Tente economizar, senhor Pedro. Temos pouca água. Nem cheiro de fruta boa na região. Só um sertão da fome. Temos mel e bicho de taquara. Amanhã procuramos água e comida. O universo cultural dos portugueses, dos nativos, se aproximou e se entrelaçou de várias maneiras, não é? A maneira pela qual os portugueses foram se assenhorando do território, conhecendo seus mistérios, incluindo os perigos da floresta, os animais, etc., foi tudo com base nos conhecimentos indígenas, né? Sem o conhecimento dos índios, né, os portugueses teriam imensa dificuldade em se assenhorar, em se apossar, em se localizar, se mobilizar, se movimentar na terra, não é? Descoberta e ocupada. Se a gente muitas vezes pensa que a conquista no Brasil se deu a partir da superioridade dos europeus, a superioridade técnica, superioridade guerreira, superioridade econômica, religiosa, que seja, realmente é um grande engano isso, porque grande parte da ocupação passava antes, né, pelas alianças com as populações indígenas. Sem essa aliança, um grupo de 40 portugueses não teria tido qualquer hipótese de sucesso, até porque as populações indígenas tinham conhecimento dos trilhos, das técnicas, dos animais, dos locais de defesa mais adequados. Isso foi absolutamente essencial para o sucesso dessas expedições. E os protagonistas da ocupação do território brasileiro pelos portugueses foram os mestiços de portugueses com índios, foram os mamelucos. Esses é que são, não é, os verdadeiros protagonistas da ocupação do território.
são os que lideram as expedições, ou mesmo integram como capitães as expedições, seguidos de índios, né? É interessantíssimo, há documentos que descrevem, né? E, inclusive, nomeiam quem são os membros de uma expedição dessas para trocar alguma coisa com os índios, ou para reprimir alguma rebelião, ou para capturar índios. E praticamente não há portugueses. Às vezes há um capitão português, os seus oficiais são todos mamelucos, e vão os índios flecheiros. Que barulho é esse? Algo na mata. Talvez um jaguar. Ele se foi. Por enquanto. Vamos fazer um rodízio para dormir. Quem tiver acordado, fica bem perto da sua arma. Brisa fria vem de lá. É o rio. Vamos. Vamos, filho. Vamos lá. Jerônimo! Jerônimo! Tá vendo o que eu tô vendo? Tá vendo? Pedregulhos pretos? Ouro preto, Jerônimo. É ouro preto. É ouro, Jerônimo. Ouro preto. Eram homens muito rudes, sem nenhum preparo, sem nenhum conhecimento e sem nenhuma curiosidade intelectual. É surpreendente, todo esse movimento não deixou um livro de memória. Simplesmente me parece que eles vão para procurar ouro, para enriquecer, para garantir a sua subsistência e coisas assim. Não há nenhum momento de grandiosidade deles próprios nessa história toda. Paulistas estavam entre os povos mais violentos, né, a população mais violenta da época com relação ao índio. Era escravizar o que fosse possível, né, trazê-los acorrentados ou amarrados em cordas, em fila indiana, seguindo para São Paulo, centenas e milhares de pessoas amarradas em corda em fila indiana,
ou dizimar os que fossem rebeldes e fossem refratários à conquista. Há uma visão de que os índios vêm sendo continuamente destruídos na história do Brasil. E se pergunta, por exemplo, o litoral do Nordeste, quando os portugueses iniciaram a cana-de-açúcar, não tinha grupos indígenas morando lá? Onde estão esses índios? O que aconteceu com eles? Quem os destruiu? As regiões onde os bandeirantes não chegaram, os índios também foram destruídos. Então, há uma ideia que, na cabeça dos historiadores, que se reconhece, sim, que os bandeirantes destruíram grandes grupos indígenas e um grande número de indígenas. Mas a destruição do indígena não foi exclusividade do bandeirismo. Ouro, veja, é ouro preto, o rio está repleto. Me leva até lá, me leva até lá. Calma. Antes precisamos levar o jovem Pedro para São Paulo. Ficou louco, Jerônimo? Você sabe tão bem quanto a gente que ele não chega vivo em São Paulo? Quanto isso, ouro nos espera alguns passos de distância. Vocês são administrados do senhor Antunes, vocês devem lealdade a ele. Sai da minha frente, Jerônimo. Pode. Sai da frente, ou mato! Pense bem, meu velho. Deixa ele aí. Nunca te trataram como filho. Nunca te trataram como irmão. Velho Antunes, não tem você como filho, não. Para eles, você é apenas um escravo. Nada mais. Leva até lá. Vem. Vem. O senhor precisa comer. Tem mais 3 dias de caminhada. O que é pra sua vida quando chegar em São Paulo, Jerônimo? Se Deus pudesse lhe ouvir, o que pediria? Eu tô cansado dessa vida de navegante do sertão. Eu queria um pedaço de terra pra ajudar a família, plantar milho. É a oração de São Marcos. O padre que escreveu pra mim. Eu não leio, mas eu tenho de cor. Um dia São Marcos bateu a porta de Jesus Cristo, que ele perguntou o que queria. E ele respondeu: vim guerrear com os teus inimigos, Senhor. Se lhe puxarem facas, estas se dobrarão. Se lhe puxarem espadas, estas virarão batedeiras de algodão. Se lhe puxarem armas de fogo, cairão peixes e água sairá de seu cano. Se lhe puxarem porretes, estes virarão hostes. E quem fizer essa oração terá 100 anos de perdão. Amém. Entregue esta oração a meu pai, Jerônimo. O velho Antunes entenderá o recado. Não.
Fique com ela. O senhor vai poder entregar pessoalmente. Não. Faça o que eu digo. Essa oração lhe ajudará no que quer. Espaço do interior do Brasil e também que correspondia ao extremo leste dos domínios espanhóis foi uma terra de ninguém durante muito tempo, durante séculos. Esse espaço do lado espanhol foi sendo ocupado por missões de vários tipos. E do lado português não houve uma ocupação formal, oficial, mas sim expedições privadas. Tínhamos, de facto, duas iniciativas dos dois lados, ambas privadas. As missões dos religiosos do lado espanhol e as bandeiras do lado português. As bandeiras acabaram por se sobrepor às missões espanholas. Se não tivessem existido as bandeiras, naturalmente que as missões teriam depois dado origem a povoações e esse território teria ficado espanhol, certamente. Eu vejo alguns resultados nessa movimentação desses grupos de paulistas que saíram da Vila de São Paulo e foram sertão adentro. Um primeiro momento, sem querer absolutamente cair na apologia ou no fanismo do bandeirante, mas reconhecer, primeiro, as caminhadas bandeirantes levaram à descoberta das minas de ouro e levaram à expansão territorial do Brasil. Né? Passaram, né? Eles foram muito além não da Tapobana, mas além da linha de Tordesilhas, né? E essa ocupação foi servindo de base para os outros tratados de limites. Acredito que esse tenha sido um legado, vamos dizer, positivo dos bandeirantes. E acredito também que eles foram os grandes destruidores de índios do qual são acusados. O paulistano de hoje, ele anda pela cidade falando tupi o tempo todo. Ele vai de Anhangabaú a Jaçanã e depois, enfim, né, todos os nomes dos lugares, né, e muitas das expressões aí são oriundos do tupi. Mas o paulistano não sente nenhuma afinidade, nenhuma proximidade, né, com esse passado indígena que foi tão importante para a composição da sociedade, da cultura daquela região.